anos, Roberto já esteve internado nesta clínica em Pindamonhangaba, no interior de São Paulo, há cerca de 9 anos. Há poucos meses, ele trouxe o irmão mais velho para ser tratado aqui. Detalhe, eles vivem em Cabo Frio, no litoral fluminense, a mais de 430 quilômetros de distância. Eu, quando vim para cá, 8 anos atrás, eu vim numa situação muito difícil. Situação bem semelhante à que meu irmão se encontra hoje. Se encontrava, né, no momento. E graças a essa clínica, ao tratamento, o modo como foi feito o tratamento comigo aqui dentro, eu consegui me recuperar, né? E a primeira coisa que me veio na cabeça foi trazer o meu irmão para cá. Porque aqui eu tive um tratamento com pessoas que entendem do meu problema, né? Que são pessoas iguais a mim, têm o mesmo problema que eu, que estão em recuperação. Foi mostrado para mim como que eu tenho que agir para que a coisa funcione, né? Porque é simples, mas é difícil. E você tratando com pessoas iguais, que entendem do seu problema, fica tudo muito mais fácil. E aqui realmente salvou a minha vida, cara. Steal é do Rio de Janeiro. O filho dela, dependente químico há muitos anos, já foi internado em dezenas de clínicas, mas nunca havia conseguido avançar no tratamento, até que chegou aqui. Bem, aqui ele realmente se encontrou. Ele encontrou pessoas que o respeitassem, né, porque ele ficou. Nas outras clínicas, ele sempre reclamava muito da forma como era tratado, né? E o Marcelo, além da dependência química, ele tem um laudo de esquizofrenia. Eu encontrei aqui pessoas que realmente fazem um tratamento sério e com a gente também, né? Que trata, porque nós também estamos doentes, na verdade. Então, aqui eu encontrei acolhimento e a certeza de responsabilidade com o recuperando. E meu filho, acho que daqui mais um mês, dois, ele vai estar saindo daqui com perspectiva de uma vida melhor. A clínica recebe pacientes do Brasil inteiro. Desde o início, em 2009, mais de 5 mil pessoas receberam tratamento. Cerca de 6% atingiram recuperação total. E a imensa maioria conseguiu trilhar um novo caminho de vida. A base do método terapêutico desenvolvido são os 12 passos das comunidades anônimas. Mas a clínica dá um passo a mais, que é a terapia personalizada. Dependência química é um transtorno mental, né? É Organização Mundial de Saúde, CID-10, de F10 a F19. Mas nós temos também os indivíduos afetados emocionalmente, né? É uma doença que afeta o mental, o físico e o espiritual. Então a gente precisa tratar em todas as frentes. Quando a gente fala de um plano personalizado de tratamento, é onde a gente leva em consideração não só a história do indivíduo, né? Não só as experiências anteriores dele com o tratamento ou não, mas também a cultura, né? É muito importante. De onde ele veio, qual é a dinâmica familiar deste acolhido. Tudo isso nos direciona a fazer um plano de tratamento personalizado, levando em consideração as questões específicas desse acolhido. Quando a gente fala de humanização, é porque a dependência química, ela é uma doença que marginaliza. Mas além de marginalizar, ela desumaniza, né? Então a gente precisa de um tratamento humanizado. Porém, aqui na CT Integrada, nós adotamos a premissa de humanizar para tratar. Ou seja, primeiro a gente tenta buscar, né, nesse indivíduo a vontade de viver, o toque, a sensibilidade, tudo que foi perdido durante a dependência química ativa. Após isso e com a colaboração desse acolhido, a gente consegue inserir técnicas diferenciadas de tratamento. Hoje a clínica tem capacidade para atender 70 pacientes e trabalha apenas com homens maiores de 18 anos. O sucesso no desenvolvimento do método e, sobretudo, dos resultados deve-se muito ao investimento permanente em conhecimento e ao alto nível de profissionalismo. Dependência química é algo novo todo dia, né? Então, quanto mais você estuda, mais você aprende, né? Quanto mais você trabalha, mas você desconhece a doença. E por esse motivo, todo dia sendo um desafio, todo dia sendo uma novidade, né? Eu sempre falo isso. Eu vou montar a clínica buscando sempre um novo conceito em tratamento, né? Vou dar o meu melhor, né? Vou oferecer o melhor
para as pessoas. E para isso eu preciso ter um quadro, né, de profissionais bacana. É, cada um em sua área, né? É, o psicólogo, o assistente social, o professor de educação física, né? E os conselheiros de dependência química, né? Os técnicos de dependência química e a psicóloga. Né? Então, é um trabalho multidisciplinar. Né? Quando você começa a entender melhor a dependência química, você vê realmente que, de fato, o uso de drogas é apenas um sintoma da doença daquele acolhido, daquele paciente. Quando você faz aquela interrupção, né, aquela abstinência forçada, ou seja, coloca ele dentro de uma clínica, você vê que o uso de drogas é apenas um sintoma e que ele tem muitos outros problemas para serem trabalhados. E só uma clínica, só um profissional, não dá conta. Então ele precisa ter um psicólogo para fazer um atendimento individual, um acompanhamento médico, né, para às vezes ajustar o seu sono, né, os seus pensamentos acelerados, fazer com que ele sofra menos abstinência possível, para que aí sim consiga trabalhar com ele de forma psicoterápica melhor, né? Passando esse processo de abstinência, que é muito doloroso, muito doído, e aí sim então a gente começa a fazer realmente com que ele entenda que não foi o uso de drogas que trouxe ele para uma clínica, e sim a doença que faz com que ele use a droga, trouxe ele para uma instituição ou um tratamento. Rodrigo, que no passado também enfrentou na própria pele o desafio de vencer as drogas, sabe que a dependência química é um fantasma que apresenta novos espectros todos os dias. Eu espero a cada dia desenvolver um trabalho cada vez mais inovador, né? Cada dia mais humanizado, que eu consiga trabalhar com mais pessoas, né? Estamos em alguns estudos, né? Sempre buscando uma inovação dentro desse tratamento, né? Do tratamento de dependência química. E o que eu espero para o futuro é que realmente, né, nós podemos fazer uma diferença na vida das pessoas, da sociedade, da vida, né, de qualquer pessoa que tenha ou passe por esse problema. Né? E é isso que eu quero, né? É poder tentar levar o mais longe possível a mensagem, né, de que qualquer pessoa pode parar de usar, perder o desejo de usar e também encontrar uma nova maneira de viver. Música.